Noah se aproximou de seus tios e falou. A surpresa de vê-los aqui é grande, muito apreciada por mim. Gostaria que fosse num outro momento, mas eu sei porque estão aqui. Apesar de Elso querer ocultar seus planos de mim, minha grande mãe me revelou de várias formas através de seus filhos. Estou preparado para enfrentar meu adversário. Desejo que vocês também me ajudem com isso. Meus guerreiros são os melhores de cada tribo aqui representada, mas sei que Elso está em maior número. Então, quanto mais guerreiros valorosos estiver ao meu lado, melhor. Hantaui abraçou o sobrinho com força, sentindo nele a presença do irmão em determinação e coragem. Então falou. Há uma rachadura nos planos de Elso. Phoebok não está satisfeito com alguma coisa. Só estamos vivos hoje porque ele nos ajudou. Ele ocupa o corpo do filho de Elso. Aconselho você a convocá-lo para lutar ao nosso lado, Noah. Tenho certeza que ele virá. Com Phoebok ao nosso lado, mesmo um exército de formigas se tornará uma grande ameaça para qualquer adversário. Nesse instante, uma voz conhecida de Noah respondeu da porta do celeiro. Era Kaia, a rainha das Ikamiabas e alfa das Fúrias Negras, que vivia no Amazonas. Ela então lhe disse: Eu sei como convocá-lo, grande alfa. Concordo com seu tio. Se há uma brecha nas fileiras do inimigo, é por ela que devemos entrar. No entanto, pelo que entendi, Phoebok luta de forma física, o que é impressionante. Então precisaremos de alguém disposto a recebê-lo, para que ele lute ao nosso lado. Raidan então perguntou, deixando os visitantes impressionados com sua presença, imponente mesmo na forma humana. Mas quem aqui poderia receber Phoebok no próprio corpo? Todos aqui são guerreiros corajosos e destemidos. Podem até estremecer diante de um grande adversário, mas nunca o temem. Phoebok é atraído pelo medo, que não há por aqui. Kuroki então se pronunciou. Estava sentado em um fardo de feno, apreciando o café que Elise havia trazido para ele. Uma pessoa que foi tocada terrivelmente por Phoebok seria o abrigo temporário para ele. Ouso afirmar que ele até se sentiria em casa. Um Kai se virou para Kuroki e perguntou. Mas de quem é que você está falando, seu urso viciado? Da pequena esposa. Ela seria perfeita. Foi tocada e atormentada por Phoebok quando as ajabas nos atacaram. E saiba que eu não sou viciado. Apenas aprecio um bom café, como que a pequena esposa faz. Elise estremeceu. Não estava preparada para aquilo. Tampouco para lutar ao lado deles. Sua parte sempre foi proteger a família enquanto Noah lutava. Kaia foi até ela e falou sorrindo. Devo admitir que o poderoso Gural tem razão. Todo esse medo que sente a torna perfeita para atrair Phoebok. Meu conselho, minha jovem Hania, é que aceite e lute ao lado do Alpha. Estará protegendo a sua família da mesma forma que estaria quando se abriga em sua casa com sua velha espingarda. Elise olhou para Noah buscando uma resposta em seus olhos, mas a forma em que ele a olhava com admiração e amor lhe deu coragem para responder. Eu aceito. Preciso ir até a minha casa orientar minhas filhas de como se proteger e proteger a casa caso alguém tente invadi-la. Ariel e Abel se aproximaram de Elise e disseram. Ficaremos com ela, tia Elise. Ajudaremos caso alguma coisa aconteça. Elise agradeceu e saiu com eles. Depois que ela se afastou, Noah perguntou para Kuroki. Tem certeza que ela ficará bem, Kuroki? Mas quem respondeu foi Kaia. Não subestime sua fé, minha grande alfa. Por baixo daquela aparência frágil e indefesa, existe uma guerreira tão feroz quanto qualquer um aqui, que vira uma fera para proteger sua família. Eu a considero como uma das minhas guerreiras, mesmo ela sendo humana. Noah sorriu aliviado. Kaia então continuou. Não choraminga achando que não tem uma matilha de guerreiros. Lá fora estão as mais valorosas guerreiras amazonas, as Ikamiabas. Viemos lutar ao seu lado. Estamos a partir de agora sob suas ordens, grande alfa dos Garous. Albuquerque se aproximou e colocou na mesa um mapa aberto de Alecrim. Esse é o mapa da cidade. Trouxe porque imaginei que iríamos precisar. Aqui está Alecrim e aqui as cidades vizinhas e as vilas. Podemos ver o melhor local para a luta acontecer. Já que o Aya está liderando as entidades das matas, há duas delas que têm total controle sobre os caminhos nas florestas, o Ayanguá e a comadre Filozinha. Essas duas entidades podem guiar os Garras Vermelhas até onde você escolher para que o confronto aconteça. Todos se aproximaram da mesa observando o mapa.
Vitinho indicou uma parte na floresta longe das cidades. As casas que haviam por ali haviam sido abandonadas desde o ataque das ajabas. Era uma área grande de mata, com muitas árvores, mas que poderia ser preparada pelo Anhanguá, que poderia transformar o lugar num vasto campo de batalha. Noah achou aquela ideia perfeita, então disse: "É um ótimo plano, Vitinho. O Aya guiará a Matilha de Elos por esse caminho, já que ele vem pelo rio, porque eu tenho certeza que ele está seguindo o rastro dos meus tios. Só precisamos avisar o Aya por onde guiar e estaremos lá esperando por eles." Quando Elos chegou na fronteira da Argentina com Alecrim, já era noite. Uma imensa lua lançava seu brilho sobre todo o lugar, refletindo sua forma majestosa nas águas do rio Uruguai. Ele respirou fundo e sentiu o cheiro de Rantau e Istu, rosnou imaginando que eles já haviam contado ao impuro sobre os ataques. Enviou seus batedores ao longo do rio, para que encontrasse uma forma de atravessá-lo. A Yara os viu chegando e deu sinal para Tal, que tinha assumido a forma de um macaco azul. Este contou para o Aya, que ergueu o braço e uma coruja pousou. Ele então disse a ela: "Conte a Vitinho que eles chegaram pelo rio. Diga que estão na outra margem." O pássaro voou e a Anhanguá foi abrindo caminho para que o pequeno chegasse rápido à fazenda de Noah. Todos haviam se reunido preparado para o momento da batalha. Quando Vitinho entrou com a informação, Noah disse: "Desenhe um caminho no papel. Explique para onde o Aya deve levá-los. Dê ao pássaro que entregue a ele. Quanto a nós, vamos esperá-los lá." Vitinho fez o que Noah lhe pediu e assim que o pequeno pássaro partiu, Kaia se voltou para eles dizendo: "Chegou a hora, Rania. Temos que invocá-lo. Agora está perto, será mais fácil." Elis ainda estremecia de medo. A vontade dela era de desistir, mas quando olhou ao redor, vendo todos os olhares voltados para ela, soube que não poderia voltar atrás. Era dela a responsabilidade de trazer o maior inimigo de todos os aliados para o lado deles. Mesmo morrendo de medo, ela faria aquilo. Sentiu Noah segurando uma de suas mãos e depois a outra. Ele então as beijou ternamente, dizendo: "Minha Rania, sei de tudo que já passou e sofreu ao meu lado. Sei de todas as vezes que meus inimigos lhe machucaram para me atingir e de todas as que quase perdi você. Eu não tenho direito de pedir isso, mesmo que você seja a única capaz de fazer. Mas se não quiser fazê-lo, eu não a obrigarei, nem eu e nem ninguém da minha alcateia. Seja qual for sua decisão, acataremos e respeitaremos." Elis olhou para ele com olhos marejados, então respondeu: "Peão, o moço bonito da fazenda de seu Orestes, acha mesmo que eu perderei a chance de estar ao seu lado e ver aquele lobo tinhoso cair dessa vez sem misericórdia aos seus pés?" "Não, meu amor, eu aceito. Ajudarei você e a nossa família diferente. Será uma honra estar ao seu lado, nesse momento tão importante em que provará mais uma vez ser o escolhido de Gaia." Noah abraçou, tocado por suas palavras. Em seguida, beijou sua testa e deixou que ela fosse com Kaia. As duas foram até a beira do rio que corria nos fundos da fazenda de Noah. Num lugar já preparado por Kaia, havia um recipiente com água do rio. Kaia pegou duas máscaras assustadoras. Aquilo fez com que Lee sentisse um calafrio percorrendo seu corpo apenas por olhá-las. Kaia colocou uma delas e a outra deu para Elis. Pediu um punhal de prata que ele sempre carregava com ela. Ergueu aquilo ao ar e falou com reverência: "Grande foi Bok, espírito do medo. Eu convoco nesse lugar de sombras. Venha a mim. Em troca ofereço esse símbolo de respeito com coragem e medo." Em seguida, Kaia mergulhou o punhal na água e falou para Elis: "Diga as palavras que te ensinei, Rania." Elis respirou fundo e com temor disse: "Aceito o medo como parte de mim e peço sua orientação, grande Foebok. Que sua sabedoria sombria possa me guiar nas sombras da noite, até que eu prevaleça sobre meus inimigos." Quando Elis terminou de falar, Kaia pegou sua mão com um punhal de prata, que fez um corte profundo, deixando sangue escorrer na água enquanto dizia: "Esse é o meu sacrifício pela sua presença e ajuda." O Aya direcionou cada ser protetor da mata para uma parte diferente.
montando uma rede de proteção que envolvia Alecrim e as cidades vizinhas. As pequenas vilas ribeirinhas que ficavam na mata foram ocultas pela comadre Fulozinha. Já os caminhos para cidades maiores, a Anhanguá quem ocultou. Ainda assim, próximas cidades ficavam ser da mata. Serena como Boitatá ficou guardando Alecrim. A Mula Sem Cabeça, Tuparandi, Matinta, Santo Cristo, Saci, Porto Vera Cruz e Curupira ficou responsável por Porto Mauá. Cada entidade sabia onde era a entrada para a cidade, mas seus moradores não conseguiriam sair. Gaia potencializou o poder de cada um daqueles seres folclóricos para que eles pudessem proteger as cidades inteiras com seus arredores, não importando seu tamanho. As cidades poderiam não estar em perigo, mas Kalashi era astuta e traiçoeira. Nunca se sabe o que ela poderia fazer se achasse uma brecha. O encanto de Anhanguá junto com o da comadre Fulozinha permitia que as pessoas até saíssem da cidade, mas elas acabavam voltando para ela, sem entender como é que aquilo acontecia. Com Uaia estavam Anhanguá, Tal e Yara. Eles seguiram a matilha de Elso até um ponto onde o rio era menos fundo. Uaia então disse para Yara: precisamos fazê-lo atravessá-lo aqui, para que possam seguir até onde meu pai os espera. Yara olhou para o Anhanguá e ele lhe disse: meu negócio é com as matas, você que é a rainha das águas. Tal então chamou a atenção deles para o movimento sutil dentro do rio. Ao prestar atenção, Uaia se lembrou do movimento que a Nagar fazia ao se movimentar nas águas, quando seu pai lutou com ela naquele mesmo rio. Ele então se aproximou da beira e esperou uma serpente que saiu calmamente. Passou por Uaia, que se manteve imóvel. Sua altura, enquanto passava ao seu lado, chegava até o seu ombro. A serpente foi se erguendo até parte do corpo assumir a forma humana. Era uma Nagá de 13 metros, bastante robusta. Seu tamanho era assustador até mesmo para as entidades que estavam com Uaia. A Nagá então falou: tenho observado vocês desde que minha filha escolheu seguir o seu alfa. Sou grata por cuidarem dela e a manterem segura mesmo depois dela ter perdido os poderes. Agora, jovem Garu, como é que posso ajudá-lo? Elso procurava um meio de atravessar seu filho Shive. Ele liderava os guerreiros tanto os Garras Vermelhas como das outras tribos que apoiavam Elso. Seus alfas enviaram seus guerreiros sob a liderança do filho de Elso, que havia mostrado um grande estrategista. Uma grande matilha com mais de 200 lobos se espalhavam pelas margens do rio Uruguai, procurando um meio de atravessá-lo. Foi quando um dos lobos uivou e os outros seguiram até onde ele estava. Perceberam um tronco enorme que atravessava o rio ligando as duas margens. Elso deu um sorriso e ordenou que todos atravessassem. Assim que suas patas tocaram a margem de Alecrim, Shive sentiu um frio percorrendo seu corpo e uma súbita fraqueza. Aquilo fez tontear e cair no chão da mata. Elso correu para socorrer o filho, sem entender o que acontecia. Nesse instante, uma névoa negra saiu de seu corpo afundando na terra, mas Elso, em sua preocupação, não notou aquilo. Ele sentiu nesse instante um arrepio na espinha que se espalhou por todo o corpo. Aquilo indicava a presença de um ser sobrenatural. A atmosfera ao redor das duas mudou por completo. O ar tornou-se opressivo, deixando as duas completamente tensas. As sombras que eram projetadas pela luz da lua se moviam de forma incomum, como se o próprio medo estivesse se materializando. Elise então ouviu um sussurro em seu ouvido que a encheu de pavor. Senti falta do gosto de seu sangue. Sua cria ainda em formação foi o melhor sacrifício que ganhei em séculos. O que é que deseja de mim, esposa do grande alfa dos Garus? Ela olhou para Kaia, que a incentivou a responder. Eu já lhe disse o que queria quando invoquei. Diga outra vez, fêmea do grande alfa, sem sua máscara agora, pois eu a conheço e quero ver o pavor em sua face ao se dirigir a mim. Ele estirou a máscara sentindo suas mãos tremendo. Foibok então se materializou com uma aparição fantasmagórica. Sua aparência era como um homem comum, porém um terror opressivo se ocultava por trás daquela face. Ele a encarava esperando uma resposta. Elise então repetiu: aceito o medo como parte de mim e peço orientação, grande Foibok.
Que sua sabedoria sombria possa me guiar nas sombras da noite, até que eu prevaleça sobre os meus inimigos. Phoebok, sorrindo, respondeu. Que assim seja. Aceito seu sacrifício. A forma fantasmagórica de Phoebok envolveu Elis numa névoa negra. A circulou tão forte que seu corpo foi elevado do chão. Phoebok então a possuiu. Quando ela retornou ao chão, seus olhos brilhavam como os de um animal selvagem faminto por sangue. Um leve sorriso se mostrava em seus lábios. Ela então falou para Kaia: A queda de Elso começa agora.